Problema resolvido no programa Piracicaba agora. Vai lá. Aqui que estava o vazamento do esgoto e ele foi desobstruído, né? Que parou desde da semana passada, quarta ou quinta-feira. E aqui dá para ver bem a marca, a sujeira, como ele ficou, né? Como ele estava. Nesse momento desobstruído, ok? Muito obrigada. Obrigada, Neto, aí pelo apoio. Obrigado a você, Marli. Tá aí, o problema resolvido ali no Parque Campestre, era um vazamento de esgoto, né? A via estava obstruída. Nós falamos aqui com o pessoal da Mirante, esteve aqui, né, o engenheiro, falando sobre os objetos que pode obstruir. E esse é o problema que causa. Ele entope, você joga cabelo, você joga absorvente, papel. Ah, vai, não vai não, ó, entope. Óleo entope as vias, daí transborda esgoto. Aí prejudica todo mundo. Então não jogue papel, não jogue absorvente, não jogue bituca de cigarro, não jogue nada. É, a privada é para ir, que você já sabe. Número 1, número 2 e água, mais nada. Não dá para jogar papel, não dá para jogar absorvente, não faça isso. Aí acontece o que aconteceu aqui, obstruiu, vazou tudo esgoto no meio da rua. Mirante foi lá e resolveu o problema. Marli, um abraço para você. Mais um problema resolvido através do programa Piracicaba Agora. Vai, Ana.